squad. Come on.
Vamos, Yuri! Ô, Yuri! Tá andando, filho! Aí! Tira essa bola daí! Ô, Augusto! Ô, Augusto! Ô, Augusto! Você tá andando! Quando você vai começar a jogar? Vai, Vitinho!
Batalha direta, hein, Débora? É isso aí, Dito. Tá certinho. Dentro da área. Thank you.
Santos? Você não sai do meio de campo aí, pô? Tem jeito? A bola no ataque, não tem ataque aqui? Ó, vem pra cá. Quanto vai? Você tá batendo papo aí. Olha lá, bate e volta, bate e volta. Olha lá. Levantou o pé ainda. Fez assim, ó. Aqui, ó. Bola. Aqui, ó. Aqui, ó. Vai trocar. Foda, hein? Pô, só você que bebe, meu. Thank you.
aí, Tito. Vai trocar. Vai, João! Vai, João!
Vai, Maré lá. Deixa eu bater, deixa eu bater. Me chama. É lateral! É lateral! É lateral! Pega, pega, pega lateral! Até aprender, é a pé na linha, na linha, ó, ó. Cima da linha. Cima da linha. Vai, Gary, que dele, que? Aê! Agora é sim, hein, TC, já aprendeu, hein? Vive essa paixão.